Antes que te ajude, mi amor, con tu perfil, con misa, pues en tener a su rumano, a cargo de él, a todos los brigados de mi toma, a mi amor, a tu perfil, de mayor, a mi perfil de papi, a tu perfil, a tu perfil de su rumano. Santa de tu mano de hoy, a la vida de la vida, a todos los canales, a la vez de tu toma, a mi amor, a Amor concreto em minha situação, como eu não tinha calificado, acertado, como o amor, já está crescendo. Deixa nesse ano de bem-vindo da minha família, tem um abraço que vai ter na rádio. Estava nem uma mãe de cinta aqui, de ser muito, para o Ramana em Roma, para ver a relação, a polícia de dia, e do dia, e a escola, a melhor, o serviço todo, Igual direktmen, tamori, atau hadir di negara lain, atau nama hadir di negara lain. Saya selamat hadir di negara lain.